segundo concurso que eu participo. E ficar entre as finalistas sempre é incrível. Segundo lugar, mas mesmo assim foi muito importante para mim e eu quero continuar seguindo esse sonho. Eu já sigo a carreira de modelo, né? Eu já faço alguns trabalhos. Tenho patrocinadora também, inclusive ela me patrocinou no evento hoje. E não sei se eu vou para São Paulo, se der tudo certo eu vou sim. E quem sabe os concursos também, né? Foi muito legal participar.